Olá, eu sou Glória Bertin e nós estamos começando o Festas e Sonhos Especial de Natal. Separamos para vocês matérias sensacionais de como manter a forma no Natal, como fazer uma maquiagem, um cabelo fantástico, vestidos sensacionais para escolher para a ocasião. E ainda, um coral que se apresenta com um charme especial. Um novo espaço para festas que promete bombar em 2015 e para terminar a festa das crianças no castelo, com muitas luzes, Papai Noel e presentes. Entre no clima! Quando a gente fala de casar em forma, a gente fala de um tratamento multidisciplinar. E a Larissa tem que aprender a lidar com o próprio corpo e com o relacionamento, não é, querida? Isso mesmo, né? A parte de convivência, do relacionamento, também a gente trabalhou um pouquinho. E fala assim, qual é a maior dificuldade dela? Como é que funciona isso? O que ela está aprendendo sobre ela mesma? Eu acho que é uma dificuldade de todo mundo, né? Quando você vai morar junto com uma pessoa, né? Você aprender a conviver, aprender a aceitar o jeito, as manias, né? É uma outra pessoa que está ali do seu lado. E quando você vai morar junto mesmo, é que você começa a conhecer essa pessoa. Então a gente trabalhou um pouquinho isso com ela. Porque lógico que um relacionamento assim gera ansiedade, e a ansiedade é uma inimiga do peso, da calma, não ajuda no estímulo, não é? É verdade, né? Então, tudo que engloba o casamento, o relacionamento, pode afetar no emocional e pode atrapalhar a evolução em relação ao corpo, à dieta, aos exercícios. Então, a gente sempre buscar esses assuntos também para não atrapalhar na performance dela quanto à ginástica, à dieta e tudo mais. E o que que você sentiu de mudança na Larissa nesse período todo? Olha, ela está conseguindo gerenciar um pouquinho mais as emoções, porque fica muito à flor da pele, né? A própria ansiedade em relação ao casamento também. E ela está tendo muita disciplina também, que isso eu acho que envolve bastante todo o processo, né? Se a pessoa não tem a disciplina, não adianta nada os profissionais pedirem, né? Então, acho que essa evolução foi bem aparente, assim, na noivinha. É isso aí, com a data chegando perto, todo esse trabalho das cuidadoras com carinho da Larissa, que são todas as profissionais super competentes da Quality, fazem uma grande diferença.